Dá uma olhada nesse suporte para esmerilhadeira, para fazer cortes precisos no esquadro e com segurança. Você consegue cortar metal e madeira também. Ele é bem fácil de fazer. Você vai usar cantoneira L e parafuso basicamente. Também vai usar um metalon como guia, parafuso e pivô ali. Eu usei pedaços de metalon de rolamentos de skate com parafuso M8. Cantoneira L para poder fixar a máquina. Tudo no parafuso sem solda. Para fixar a máquina, eu usei os furos que tem na máquina mesmo. E é isso aí, ó. A ferramenta está pronta. Você vai conseguir cortar os seus trabalhos aí com mais segurança. Ele corta metal e se você trocar o disco, também corta madeira também. Se você gostou, segue aí para mais dicas como essa.